Boa tarde, galera do canal. Tô aqui no meu barco aqui. Rapaz, é o seguinte, a gente marcou de caçar hoje umas iguanas aí, né? A gente viu muito pato selvagem também, mas até agora a gente não conseguiu matar nada não. A gente trouxe até o isopor aqui, ó, pra pôr a casca. Tô meio desanimado. Eu acho que vai dar só pescaria mesmo. Botei um novo motor no barco. Motor aí 5,5. Essa lanterna aqui eu amarrei ela no banco para carregar, que ela é luz solar. Que é a carabina M16. Eu trouxe os estilingue também, né? Tá aí. Biela de carro. E tá o outro do colega meu aqui. Eu vim com mais dois amigos. Eles desceram aí e disseram que ia roubar um milho ali. Tô até preocupado, que um saiu com a cartucheira na mão. Pra entrar no terreno dos outros assim, eu tô meio preocupado. Pode achar que é um ladrão de gado aí e matar, né? Tomara que ocorra tudo bem. Tô aqui já tem meia hora já. O outro vizinho ligou o motor do barco ali, o motor de puxar água. E aqui tem outro motor e eu tô até preocupado porque uma hora pode achar que eu tô querendo invadir aí, roubar um motor, né? Motor bomba. Sei lá, tô ancorado aqui esperando. Trouxe aqui o fogãozinho para fazer o café, né? Bota no chão, bota a lenha debaixo. Eu não tô fazendo nada, eu acho que eu vou fazer um café aqui. Esses meninos é uma praga. Tô aqui já tem meia hora esperando e nada. Eles disseram que queria comer um milho assado de noite. A gente vai acampar num porto aí. Ainda bem que aqui tem muita lenha. Não tô fazendo nada mesmo. Acho que eu vou fazer um café. Eu vou dar uma pausa aqui. Bom, pessoal, já arrumei a lenha aqui, né? Agora eu vou pegar água aqui pra fazer o café. Porra, os meninos é foda, velho. Da hora que eu tô esperando eles aqui. E a gente fica preocupado, desgraçado, não levou minha espingarda. É foda, viu? É o jeito eu esperar agora. Eu não posso abandonar eles aí, né? Eles estão com minha arma. A gente fica preocupado, é uma hora dar um azar aí. Alguém chamar a polícia, tomar a arma da gente. Ah, porra. Tem uma bicuzinha aí. Até remédio eu trouxe. Uma hora dá uma dor de cabeça aí. Acho que esse aqui que é o açúcar. Porra, os caras sacaneou comigo, velho. Caralho. Vou dar uma pausa aqui. E vai pescar com a gente, é? É. Você trouxe isca? É?
Ó, ó a cambada de filho de rapariga aí, ó. Agora. Deixou mais de meia hora esperando aqui, ó. Ué, fomos roubar a mina antes do cara, velho. Moço. Ainda roubei um sabuquinho de mim ainda. Vai jogar no canal do YouTube mesmo. Olha lá a cara. Olha a cara dessa desgraça. Eu pensei que você ia pilotar em Ele mim. não sabe nadar não, ó. Quem? Fernando, eu vou te ensinar a nadar. Da melhor forma. Aqui não, só a melhor forma de você aprender a nadar. É entrar na água. Você tirou o colete daqui, Caí? Era isso mesmo que eu ia falar, né? Tirando uma água dia toda. Não, vai, Fernando, ajuda ele também. Ei, tem muita minhoca aí. Aonde? Achou uns 10. Só? Eu tenho a pazinha aí. Não, bom, filho. Ei, Binho. Eu tenho a pazinha de tirar aí, moço. Vamos procurar, mas aqui não acho não, nós achamos umas 10 pela carne. Era carniça. O outro tá derramando o trigo mais que tudo, só o trigo dentro da sacola mesmo, cara. E cara burro da paz, isso não é sobrevivente não, gente. Eu não sei, Santo Deus! Não existe ser humano burro assim não, velho. Fala que é sobrevivente, não, uma tartaruga é mais inteligente, velho. E que pescado é esse, Kaique? Fazendo trigo na mão, o trigo derramou a metade, velho. Metade não, mais da metade. Para de bater que eu vou pegar as três e comer ela cozida hoje. Engraçada, quer ver? Cadê? Me dá uma faca aí. Cadê a faca? Ela tá aí? Tá. Tenta pegar ela lá, Carlinhos. Toma aí. Senti um anzol com caçula. Eu senti o puxado, quando eu puxei, vi uma pedra, velho. Já fiz café aqui. Aqui, que derrubou um passarinho com a chumbada. Aqui é a prova do crime. Os meninos roubou milho aí na roça do cara ali. Estão pescando lá. Pelo menos a piada. Deixou cair. A piada escapou. Droga, viu? Pelo menos uma piaba. Escapada, né? A cartucheira, a carabina tá ali. Nem na escapada. Ei, Binho, você acha que a gente mata alguma coisa hoje ainda? Mata sim, lógico. E nós com a lanterna iluminando, acha uns 2 camaleão. Tomara. Não, mesmo, senão nós matamos lá atrás dos dois. Tá doido? Volta rica, miserável, aí no caso, volta meio forte. Aqui, ó. Os moitinhos que é boca, eles ficam também. Aquele dia nós achou 4 no moita só. É. Certeza que foi um peixe. Clareia aqui, ó. Ó, 2 zoinhos ali. Cadê? Lá no pau, lá, ó. Ali? É, tá vendo? Ali? É onde? Ali, moço, ó. Olha pro meu dedo. Aí. Aqui? É, tem 2 zoinhos aí. Aonde? Vamos olhar ali. Não vi não. É, se não for um pássaro, é bem aí, ó. Não vi não, porra. Bora ver direito. Isso é um pássaro, viu? Tá roendo pra mim. Eu não vi não. Ali, ó. Não vi.
Que bicho é aquele? Dá uma olhada, filho. Tá parecendo um mico. Será? Liga o motor, vamos lá. E esse fininho aqui, ó. E o castor desse jeito. Esse aqui é pra negócio fazer castor, pai. Você criou tudo. Não, ele também é bom pra fazer dividir assim, né? Uhum. Filha da puta, botou até um pedaço de pau aqui dentro, tá atraído. O zanzol maior que tem é esse daqui, Fernando. Joga esse negócio aqui que não vai perder. Depende de nós pegar um laranja, por favor. É uma flor da luz, ali é top pra parar, por isso na luz. Mas ela não toma nada, então mais nem se na luz. É mesmo, tô esquecendo o milho aqui. Uma moto dessa aqui, você ficar de canto ali, jogar ali, que não, não. Umas motos de capim assim, ó, é bom de capim, você deixa ela armada assim. Maria, meus olhos já tá ardendo tanta fumaça aqui. Negócio, né? Joaquim. Aí, Joaquim, seu Madruga, tanto faz. Seu Madruga. Rodando Eu vi a aqui que o celular descarregou, parece. Pera aí. Pintura doida. Bruno conversando nesse meu celular de madrugada quando eu acordei de manhã, você tá 35%. E a polícia abordou nós ontem. Nós deu foi sorte. Nossa, né? Se nós tivesse com a cartucheira, nós tinha ido preso. Tava preso mesmo. Nada de acampamento tinha pra nós ver, né? Não era então, que nem seu Madruga, sem querer que pisou na cadeira. Eu quero ver meu advogado. Aqui, ó. Pendura ela em algum canto aí. Fernando, vem cá. Fernando. Ah, tá esse cara aí. Esse água aqui tem que ter patamento. Ok. Não sei se fala assim, né? Olha a lanterna boa que fizeram para esse solar. Eu agradeço ele profundamente com a lanterna boa. Falar isso que é amigo, muito obrigado. O que você vai jogar lá longe, Fernando? Palhinha grossa? Mas tem cartões? 0,50, tem. Certo? Tem uma 0,40 bem junto, né? Se não tiver cartão, não adianta não. É que nem o negócio lá, nós vamos cair. Você colocou lá, ali já. As duas? Vamos caçar uma lenha ali pro negócio. Eu não quero dormir agora. Pra ali é melhor. É, então vocês vão buscar, né? Então eu vou pescar. É, sabe Véi, tá um frio da desgraça aqui. não, cara, que lenha que vocês vão buscar aí? É caçar. Eu tô deitado aqui. Eu já ia lá e pegava. Um graveto, Eu tô deitado aqui na beira da fogueira, bicho. Um tronco inteiro. Ninguém tomou banho. A água tá gelada demais. Nós vamos tomar banho amanhã. Cê é doido. Aqui na beira do rio. Olha o barco lá. Nós cozinhamos a mandioca aí, ó. Já é 2h20 da manhã. Botei pra despertar aqui 4 horas pra gente vazar. Ver se mata pelo menos mais 2 camaleão aí pra gente ir embora. A gente veio acampar só pra passar o tempo mesmo. Moço, que frio desgramado. E eu não trouxe coberta. Aqui a cama que eu improvisei. A tábua do barco, do piso. O colete salva-vida eu forrei aqui. Mas eu tô todo quebrado, bicho. Cê é doido. Eu vou tomar vergonha na cara e comprar um colchonete pra mim. E tem essa cobertinha aqui, eu fiz um travesseiro. Aí nós fez uma fogueirona aqui pra ver se dorme um pouco. Cê é doido.